da gente estamos vendo um projeto que nós nunca viu. Sem essa luz era tudo no escuro aqui. Aqui é só era lampião de primeiro. A gente não podia nem ficar assim no ter, na porta, né? Porque quase que era muito apagadozinho. E do jeito que está a banda, já ia a gente se escusa de nós. Para mim está funcionando na água todo dia. Minha caixa é cheia. Quando seca, começa a encher de novo, pronto. E depois dessa água, graças a Deus, todo mundo teve um sossego. Tem água aí para eu tomar banho, tem água encanada na minha casa, tem banheiro, tem tudo. Tem chuvisco, graças a Deus, tá uma beleza.